Na noite deste domingo, quase meia-noite, uma briga generalizada foi registrada num poço de combustíveis na PR 566, em Itapejara do Oeste. No local havia uma grande aglomeração de pessoas onde dois homens foram apontados por populares sendo envolvidos, inclusive, nesta briga, que teria uma terceira pessoa que havia sido levada ao pronto atendimento com 17 ferimentos provocados por arma branca. A polícia foi acionada falaram que havia uma briga generalizada no posto no ponto, né, em Itapejara do Oeste. Chegando lá, foi verificado dois autores, né, que haviam iniciado uma briga com um terceiro. Eles relataram que iniciaram uma briga em um baile e posteriormente ela se estendeu até esse posto, né, no ponto. Eles estavam com alguns hematomas, alguns cortes na cabeça e no braço. Então a equipe tomou conhecimento que um outro indivíduo tinha dado entrada na unidade de saúde com 17 perfurações, né, ferimento por arma branca. Posteriormente foi deslocado, foi verificado que esse indivíduo tinha 17 perfurações por um canivete, então nas costas, no rosto e também no braço. Depois foi identificado esses dois indivíduos que estavam no posto, né? Um deles tinha um mandado de prisão. Então os dois foram encaminhados pelo crime de vias de fato e lesão corporal grave e o canivete também foi apreendido. Todos os envolvidos foram identificados também? Foram sim. Esses dois indivíduos já estavam no posto e o terceiro estava na unidade de atendimento já. Além deste caso, que foi o mais grave registrado no final de semana em Itapejara do Oeste, em Pato Branco, outra ocorrência, chama a atenção. Um homem ter entrado no estabelecimento comercial, ameaçado o proprietário e levado produtos deste local. Tenente Tássila, oficial de comunicação do terceiro Batalhão de Polícia Militar de Pato Branco, também comenta sobre este caso registrado no final de semana em Pato Branco. Foi no bairro Jardim Floresta, né? Então o autor ele entrou em um estabelecimento comercial, pegou uma caixa de cerveja da marca Taipava e com uma faca ele ameaçou o dono do estabelecimento e levou essa caixa de cerveja e saiu sem pagar. Posteriormente a equipe conversou com a vítima, foi identificado o autor em patrulhamento, também foi localizado seis caixas de cerveja, ele estava próximo à sua residência. A vítima reconheceu o autor e ele foi preso junto com a faca também.